Olá, boa tarde, pessoal. Eu vim trazer aqui uma tulipa. Eu já tinha feito lá no Instagram. Agora eu vou trazer aqui pro YouTube, tá? É essa daqui. Aqui eu pintei numa toalha begezinha, tá bom? Essa toalha aqui é uma toalha da Deler. Artesanale, ó. É uma toalha de lavabo, certo? E agora eu vou fazendo uma branquinha. Aí aqui nós vamos fazer e depois eu vou colocar o risco no meu Telegram. O meu Telegram fica lá, o link lá no Instagram, onde tem a minha foto, que é a bio, abaixo tem os links, tá bom? E tem um do Telegram lá. Vamos lá. Aqui eu vou iniciar pelo meio. Só pegar um pincel aqui. Vou colocar aqui no pratinho. Oi, Alda, Vanessa, Vanessa Aparecida, Ana Maria, bem-vindas. Ó, aqui eu vou fazer, vou pegar diluente, vou colocar no pratinho, aquarela silk, essa é a mistura que eu faço sempre nos meus trabalhos. Quando é cor escura, eu não faço, dificilmente eu faço, mas em cores clarinhas eu sempre, vocês vão sempre me ver trabalhando com aquarela silk e diluente juntos no pincel, certo? Eu vou pegar o branco, Adriana, Laura, Ana Paula, olá. Vou pegar um pouquinho de branco aqui, assim a tinta vai ficar mais leve e também vai demorar mais um pouco para secagem. E fica bem levezinha, fica bem fluida, ó. Essa misturinha aqui. Mistura bem. Deixa bem suavezinha, tá? Aí, esse branco que eu coloquei aqui, eu vou trazer um pouco de palha. Vou levantar mais um pouquinho aqui, tá? Eu vou pegar o palha. E vou misturar aqui. Faz bem misturadinho. Vou usar um tom de palha abaixo do que vem no potinho. Esse tom aqui que eu vou fazer a primeira base, tá? Um pouquinho mais de aquarela silk, porque eu quero ele bem suave. Reinice. Misturo bem. Fiz isso. Aí eu dou início ao trabalho. Eu vou pegar o rosê. Pode ser rosa bebê, pode ser rosê. Gosto bastante do tom rosê para trabalhar. Esse tom que eu vou fazer com vocês, tá? Deixa eu ter um outro aqui. Vou pegar o vermelho profundo. Aí eu vou iniciar. Deixa eu ver se eu acho o outro aqui, que esse aqui tá. Ah, esse aqui tá melhor. Ana Paula, tem que medir. Eu acho que é 11 centímetros, se eu não me engano. Porque todas as toalhas artesanais, mais ou menos, são 11 centímetros. É isso aí. 11 centímetros a faixa, tá? 11, 11 e meio.
Leone, olá. Aí nós vamos iniciar aqui. Vou pegar as cores. Tô abrindo aqui ainda, tá? Pra gente poder iniciar. Eu vou pegar a cor clara. Sandra Cristina, olá. Aí eu vou iniciar por aqui. Aqui é o palha com a misturinha, branco, palha, tá? Vou pegar o rosê, meu rosê eu quero que fique aguadinho também, então vou colocar aquarela silk. Eu só pinto nessa tipo de toalha da Deller. Normalmente ela tem esse tamanho, banho, rosto e visita. Todas elas têm um mesmo tamanho na faixa, tá? Vou pegar o rosê. E vou trabalhar aqui no cantinho para dentro. Outra cor aqui para eu poder espalhar. Aqui eu vou entrar um pouquinho com o rosa bebê e vou espalhar fazendo um degradê no rosê. Pego o rosa bebê nessa partezinha aqui mais clara, venho com o rosê faço nessa pontinha, desculpe pessoal, olá Narcisa, puxo e vou deixando essa ponta aqui mais clarinha, tá? Em seguida, eu vou entrar com o vermelho profundo. O vermelho profundo, eu vou querer mais escuro nesta parte. Nesta. Pulo esse pedacinho e venho aqui. Olá, Vitória. Trabalho novamente com o vermelho profundo. Faço leves risquinhos aqui e nesta ponta também eu vou colocar. Reservo aqui a tonalidade e vou para esse ladinho. Aqui é uma dobra que nós vamos trabalhar primeiro com o vermelho. É o vermelho profundo, de baixo para cima. Estou com aquarela silk no pratinho aqui, aí eu molho o pincel na aquarela silk. Depois, na tinta e trago pro trabalho. É a dobra desta flor. Então, aqui ela vai ficar desta forma. Pego um tiquinho mais do vermelho profundo. Reservo agora. E aí, eu vou fazer... uma outra parte, tá? Pode começar no cantinho, pode começar do meio, pode começar aqui,
sem problema algum. O importante é vocês deixarem os espaços para fazer as cores, que é mais claro, que é mais escuro. Por exemplo, esta vai ser mais claro na base. A base, essa pétala aqui. Aqui é uma pétala, aqui essa grande é outra, outra, esta e esta. Esta aqui do meio, ela é inteira. Então, esta aqui é uma outra, que a gente vai começar de baixo para cima com a cor clara. Eu tô usando o pincel 421 da Condor, número 10, tá bom? Oi, Maria de Lourdes. Ana Madeira, bem-vinda, Ana Madeira, de Portugal. Tenho várias alunas maravilhosas, lindas, que eu amo de paixão, que é de Portugal. São umas fofas. Tem uma xará sua, Ana, Diana, a Gi, Maria José. Ó, aí eu venho com rosa bebê. Primeiro, um pouquinho de rosa bebê. Trabalho puxando. Aliás, minhas alunas todas são umas fofas. Portugal, Brasil, Chile, Peru, são maravilhosas. Oi, Regina. Deixei um espacinho. Vou vir com o rosê, que é um pouquinho mais escuro, ó. Oi, Nailma. Maria Muniz, meu amor, olá. Deixei um espacinho, pequeno espacinho, que eu vou entrar com o vermelho profundo, tá? Simone, oi. Sueli, Rodrigues, olá. Aí eu venho fazendo o cantinho, viro, levanto, suave. Trabalho o pincel até essa partezinha aqui. Aí eu venho novamente, vou vir nesta parte, ó. Eu não vou descer até o final, eu tenho que deixar o degradê aqui das cores claras, ó. Aproveita a largura desse pincel, é um tamanho bom. Trabalho de novo a ponta. E aqui a gente vai descer, sem escurecer muito, porque o escuro tá aqui, ó, nessa pétala. Então, para não ficar confusa, a gente coloca sem puxar muito. Aqui é a primeira demão, depois que ela vai secando, necessidade tiver de colocar mais escuro, a gente vai colocando. Sempre tem, porque a gente precisa retocar a pintura. Então, sempre tem que vir com retoques, ou claro ou escuro, tá bom? Maria Rezende, olá. Ó, a gente deixa assim e vai para outra pétala. Vai fazendo pétala por pétala. Vou fazer essa daqui. Eu apenas lavo o pincel. Eu vou colocar cor clara nesta parte. Encostada no risco. Que aqui é da mesma pétala, tá? E aí, eu venho aqui no cantinho, de ladinho, faço aqui. Venho com rosa bebê. Aqui no pratinho, pessoal, tem o aquarela silk. Eu tô pegando rosa bebê, aqui tem rosê. Você molha o pincel no aquarela, depois você traz pra tinta, pra depois trazer pro trabalho, tá? Ó. Eu venho com um bebê primeiro, quase em cima mesmo do tonzinho claro.
onde a gente vai receber a luz, esse tom claro. Aí, em seguida, eu venho com o rosê, também molho lá no... na aquarela silk. Vou virando o pincel, na pontinha do pincel, vou trabalhando. Tiro o excesso no paninho. E vai mesclando. Venho aqui do lado e vou escurecer aqui, ó. Tá? Aí, em seguida, eu venho com um vermelho profundo. Vou colocando a tinta da ponta para dentro. Boa tarde, Leoni. Novamente eu puxo para dentro, fazendo o formato aqui da tulipa. Oi, Ilka, boa tarde, meu bem. Tá? Então, eu fiz uma, duas, três. Já posso fazer a do meio. Para fazer a do meio, também vou trabalhar da base, de baixo aqui, da base para cima. Deixando mais claro. Aqui tá escuro, aqui eu vou fazer mais claro, certo? Vou com o pincel 421 o tempo todo. A tinta tá molinha, mesmo um pincel sendo macio, o tecido ajuda. Se fosse o tecido de sacaria, eu usaria um pincel lixado para entrar melhor na trama. Como aqui é um tecido de toalha, ele é bem lisinho. Então, aí eu vou fazer todo com o pincel 421. Oi, X. Aí, em cima do próprio palha, eu já vou trabalhar um rosa bebê, puxando sem cobrir todo. Fiz isso. Em seguida, eu venho com o rosê. Não chego até o final, eu faço um... deixo uma ponta, né? Para que eu possa vir com o meu escuro depois. Venho no meinho com o rosê. Limpo o pincel, não há necessidade nem de lavar. A necessidade que temos aqui, pelo menos no meu trabalho, do jeito que eu faço, é colocar aquarela silk, para que eu possa vir deslizando melhor no meu tecido. Principalmente em espaços que não tem cor nenhuma. Venho de ladinho. Não vou cobrir essa parte clara,
para dar um destaque nessa parte aqui, nessa pétala que tá por cima. Se eu vim com junção das cores aqui, vai ficar tudo mesma cor. Aí não dá um destaque, tá? Aí, então, a gente limpa, lavei o pincel, bem lavadinho, sequei, tô trabalhando agora só esfumando. Tudo num degradê, tá? Então, vocês vão fazer pétala, porque assim vocês não deixam o trabalho tá sequinho. Vocês vão úmido sobre úmido. E assim a gente vai mesclando, tá? Essa aqui, ela tá bem mais pra cá um pouquinho. Então, eu vou entrar aqui, olha, neste lado. Vocês vão pegar o pincel de lado, ó. E vão trabalhando. Vocês percebem aí, como eu percebo aqui, que ficou uma marca, tá vendo? Porque tava seco. Aí, vocês esperam secar, né? Espera secar. E depois vai sumir isso aqui, que eu vou colocar mais um retoquezinho. Então, o conselho que eu dou é que quando você estiver trabalhando, tenta fazer o máximo na hora para que não seque. Mesmo você usando aquarela, diluente, faça na hora, para que não fique manchas, tá bom? Essas cores avermelhadas, próprio vermelho vivo, vermelho tomate, qualquer, os tons amarelo com siena natural, eles mancham se você esperar secar com muita facilidade. Então, vocês já vêm e já vão trabalhando. Pode reservar sim, porque eu vou colocar mais uma cor. Então, ele vai sumir. Obrigada, Ana Paula. Não. Essa pétala está por cima, essa está por cima, essa está por baixo. Logo que nós, quando nós começarmos a fazer mais sombra, mais luz, elas vão ficar mais visíveis, tá certo? Por enquanto, elas não têm o 3D que eu falo, que a gente precisa, depois de tudo pronto, a gente precisa do 3D para que a gente possa ver que a pétala tá por cima, a outra tá por baixo, mais nítido, tá? A única que aparece mais nítida por enquanto é essa, porque essas cores se fundem aqui, ó. Então, a gente precisa vir com acabamento depois, aqui por baixo, para que sobressaia. Oi, Maria Abreu. Vamos fazer aqui agora. Vou pegar a cor clara. Eu vou vir com essa cor clara nesta parte. Aqui eu tenho uma dobra, essa dobra vai ser escura, como a gente fez aqui. Então, eu posso encostar nela. Bem encostadinho, porque aí vai dar um contraste do claro com o escuro. Vou vir onde tem mais escuro, aqui. Então, eu venho com a cor clara, encosto aqui no miolinho, aqui embaixo, aqui, ó, no pezinho. Vou subindo. Fiz isso, pego o rosa bebê, aquarela silk no próprio pincel,
Vou trabalhar um pouquinho do rosa por cima da cor clara do palha e vai vir esfumando. Fiz isso. Venho com o rosê. Tô com cursão, Maria Rezende, tô com cursão de aula aí, pra toalhas. Depois eu mostro pra vocês, tá? É um baita curso. Tá com preço super legal também. Eu vou mostrar as toalhas pra vocês depois. Minhas aulas são no Face, em grupo fechado. Eu faço lives lá dentro, como eu tô fazendo aqui, eu faço lá dentro. Deixo as lives salvas para que vocês possam assistir no tempo livre de vocês. O curso é vitalício. Podem assistir quando quiser. A gente depende do Face. Mas eu tenho aulas no Face tem 6 anos já. Nunca tive problema. Então, creio que nós vamos permanecer um bom tempo lá. Obrigada, Adriana. Obrigada, Maria de Lourdes. As minhas alunas são maravilhosas. Admeia, olá. Ó, deixei um espaço, pouquíssimo espaço aqui. Eu vou trabalhar agora com o vermelho profundo. Como eu trabalho sozinha, eu não tenho muito tempo para ficar mexendo na plataforma do Hotmart. Eu tenho o Hotmart, já tenho 6 anos que eu tenho o Hotmart. Mas o Hotmart precisa de alguém para te ajudar, precisa ter uma equipe mais assim para te ficar tirando dúvidas, porque surge mais dúvidas no Hotmart do que no Face. Face é simples, você vai lá, adiciona a pessoa, entra, acabou. Fora isso, não. A Ariane, obrigada. Dorinha, oi. Como eu trabalho só, então eu preciso de algo mais prático. E o Face, para mim, é mais prático. E eu faço live, né, pessoal? Então, as minhas aulas são feitas em live. Então, o Face, para mim, é melhor. Ó, eu vou vir aqui sem pegar aqui embaixo, ó. Eu tenho que deixar essa parte clara. Então, eu venho e vou puxando de lado o meu pincel, porque eu preciso dessas partezinhas puxadinhas, ó. Lavo o pincel. Volto ao contrário. Só para mesclar, ó, e reservo. Aqui eu vou deixar mais clara. Posso até pegar um pouquinho mais do palha, vou pôr aqui um pouquinho mais do palha. E vou escurecer só nesse pezinho aqui. Vou vir com um pouquinho do rosê. Na outra que eu fiz lá no Instagram, porque tiraram meu vídeo, era a mesma tulipa na cor bege, né? Eu coloquei aqui, que a cor é mais escura e o rosa bebê não ia praticamente aparecer. Aqui eu usei o rosê, o rosa antigo e vermelho profundo. Aqui, como é mais clarinho, eu tô usando o rosa bebê. Como é branco o fundo, tô usando rosa bebê, que esse degradê ele vai ficar mais claro. Se eu tivesse colocado o rosa antigo, ele ia ficar um pouco mais escuro, essa flor. Um pouco mais escura, tá? A única coisa que eu mudei do outro lá que eu fiz a aula foi isso. Bom. Oi, Sueli Santos.
Você tá pintando em Oxford. Oxford é um tecido difícil de pintar. E pincéis de maquiagem. Olha, Sueli, vai devagar, vai comprando um material devagar. Tem pincéis específicos para a gente poder trabalhar, sim. Tem pincéis que a gente necessita ter, como o caso esse, o 421. Aí precisa do lixado, né? Tem pincéis redondos, filetes. Todo início é mais difícil, mas precisa também ter um material um pouco melhor. Pra gente conseguir, pelo menos, chegar ali num denominador melhor para nosso trabalho, sabe? Oi, Maria Esther. Vai devagar. Salu, pessoal de Bolívia. Vai comprando devagar. Eu nunca, assim, eu nunca trabalhei com Oxford. Eu sou bem sincera com vocês. Eu nunca trabalhei com Oxford. Mas sarja eu faço, brim leve, essas coisas. Oxford não é o meu forte. Dá para pintar? Dá. Vejo várias pessoas pintando em Oxford, mas é o meu caso, né? Eu não trabalho em Oxford. Aqui, olha, eu vou vir com escuro. E acho também que os pincéis para maquiagem, eles são macios, né? Porque o rosto precisa de um pincel macio. E pincéis muito macios, eles dificultam o nosso trabalho no tecido um pouco também. Ó, uma dobrinha, tá? Entendo, Sueli. Então, vai pintando, vai tentando aí, vai fazendo algo, treinando a sua mão e sua mente. Quando puder, e você puder comprar, compra também, tá bom? Rosalina, olá. Sandra. A dobrinha aqui. Essa daqui eu vou fazer mais clara, porque aqui tem um fundo escuro, ó. Rosilene Santos, olá. Tá? Aí, nessa dobrinha aqui, eu vou lavar o pincel, porque eu vou trocar a cor para uma cor clara. Então, eu vou vir com a cor clarinha, que é o palha, nessa dobra aqui. Venho com um pouquinho do rosê. Por cima. Eita. A voz tá querendo falhar. Tomar água. E aqui é a última pétala que tá por dentro, né? Tá aqui dentro de todas, ela tá por dentro. Aí, nós vamos marcar primeiramente a pétala que está superior. A gente vai trazer essa marcação aqui da pétala e lateral, certo? Nós vamos trazer a cor clara, olá, Rita, e vai trazer aqui dentro, ó. Vamos ter só um certo cuidado aqui com essa cor escura, vem com o cantinho do pincel e vai trabalhando. Ó, aqui também tem o escuro, então nós vamos trabalhar o claro, tá? Ó. Vou subir aqui no meinho, também com claro. Olha, não tô mostrando pra vocês. Deixa eu arrumar aqui, peraí. Muita calma nessa hora. Desculpem.
Aí, vocês vão vir aqui no meinho, tá? Ó. Vou vir com o rosa bebê. Vou molhar o pincel no aquarela silk, trago pro rosa bebê. Em cima do palha, nós vamos trabalhando o rosa. Aqui é o rosa bebê, tá? Fez isso, puxa um pouquinho. Nós vamos trabalhar com o rosê, da mesma forma. Molha o pincel na aquarela silk, traz pro rosê. Vou pegar mais um pouquinho. Graças, Maria Esther. Vou vir com o rosê nesse espaço que ficou aqui, ó. Trago pincelzinho de lado. Sueli, Sueli, pintura não tem idade, meu amor. Você só tá começando tarde um pouquinho, mas nunca é tarde para aprender. Talvez você pegasse antes, lá atrás, hoje você estaria expert, mas nunca é tarde para aprender. Tem que gostar, tem que querer e tentar sempre, não desistir. Não tem idade para aprender, não. Nós vamos ficando mais lentos, né? Eu já pinto há 38 anos. A gente vai ficando um pouquinho mais lento, né? A cabeção, como eu falo sempre, a mão, né? Mas a gente precisa treinar. Isso é um treino. Eu pinto desde os meus 13, 14 anos. Então, é um treino diário. Tá começando agora, não é que você é velha, não aprende. Você vai ter as suas limitações, mas tá para aprender. Com certeza. Não pensa assim, não. Meu pincel, eu corto só um tiquinho, Ariane, na parte superior. Lá no meu Instagram, na parte onde tem os destaques, tem dicas da Rose. Lá eu explico como que eu faço o corte nos pincéis, tá bom? Dá uma passadinha por lá e dá uma olhadinha. Dorinha Campos, olá. Maria Helena, esse risco vai para o meu Telegram, Maria Helena. Tenho alguns riscos gratuitos de lives lá no Telegram. Só entrar lá. Você tem que ter baixado, claro, né, o Telegram. E aí você consegue. Lá no link da bio, onde tem a minha foto, é o link da bio. Vocês vão lá. Abaixo tá escrito link. Vocês apertam ali. Tem riscos de live, tá escrito. Aí vocês acessam lá e vai direto para esse grupo no Telegram. Tem esses e outros que eu fiz lá no Instagram, as aulas. Eu fiz crisântemos, depois eu mostro para vocês. Eu fiz copo de leite, fiz hibisco e rosa. Não. Vou fazer uma lista de pincéis para iniciantes, depois colocar lá também nos destaques, que para mim é mais fácil, que eu já deixo para um todo, tá? Só ter um tempinho. Não prometo isso nem hoje nem amanhã pelos compromissos, mas quando tiver um tempinho eu coloco lá.
Aí eu vou com um pincel mais limpinho. Aqui o vermelho foi mais evidente, tá vendo? Aí vocês vêm aqui mais clarinho para não fundir com essa cor aqui. E vocês vêm no meio, faz um friso e do ladinho, ó. Deixando essa marcaçãozinha. Sem Instagram, difícil, hein, Maria Helena? Tudo fica no Instagram agora. Eu não mexo mais no YouTube. Não dou conta. Mexi em tanta rede social, eu não dou conta. Nunca mais postei nada no meu Face. A não ser o Face de aulas, claro. Ó, pessoal, vai ficar desta forma. Ó. Vou pegar um pouquinho do rosê. Lavo o pincel. Pego um pouquinho do claro novamente, que é o palha. Reservo aqui, certo? Vou esperar secar mais um pouquinho. Aqui já tá praticamente seco. Aí eu vou voltar agora com um pouquinho de branco e a minha misturinha do palha. O branco vai estar puro, tá bom? Vou mostrar pra vocês como que pega a tinta. Rapidinho. Ó. Essa mistura aqui. Peguei o branco. Vou colocar do lado aqui um pouquinho do branco com essa mistura de palha, certo? Um tom mais claro. Vocês vão vir nesta parte de cima, fazendo a luz. Ó. Não achou o Telegram? Tá lá no... O link tá lá na bio. Tá escrito riscos de live. Não tirei, tá lá. Creunilda, olá. Então, agora é um pouquinho de branco com palha, tá? Volto retocando a parte mais clara. Aí, eu vou vir com, de novo, branco. Vou trabalhar esta partezinha aqui, mais clara agora. E vem puxando, ó. Vem novamente, vou deste outro lado aqui, trabalha essa parte clara. Espera só um minutinho. E para sobressair, eu venho com essa parte clara. Pouquinho de branco, o branco é mínimo. E vai trazendo para cima agora.
misturinha do branco com palha. Pincelzinho em pé. Aqui também. Vai sobressaindo agora, ó. Vem mais um pouquinho. Vamos vir aqui do lado. Sobe. Do ladinho. Vou vir desse outro lado. Venho nessa partezinha onde tem mais claro. Novamente. Vou trabalhar o meio. Tudo onde eu coloquei esse claro, eu vou fazer uma misturinha do branco com o próprio palha. E vou trazendo, clareando o oposto do escuro. Vou vir aqui nessa parte superior. Meinho. Acentuo mais a dobra. Não troquei o pincel nenhuma vez. Tô trabalhando só com 4-2 o número 10. Certo? Agora, eu vou pegar um pouquinho do amarelo canário. E vou colocar pouca tinta aqui dentro, tiro o excesso. Amarelo canário, novamente venho aqui, em cima do branco mesmo. Volto com branco puro. Aí eu vou vir com um tiquinho do púrpura junto com o púrpura, eu vou pôr o vinho. Não vou pôr púrpura, vou pôr o vinho que vai ficar um pouquinho mais escuro, tá? Eu vou trazer agora a cor vinho para acentuar um pouquinho mais aqui. Em alguns pontos, eu vou pôr vinho com um pouquinho de vermelho profundo novamente. Vou usar o vermelho profundo junto com o vinho. Vou trazer nesta parte aqui para escurecer um pouco mais. Como já secou, ele vai dando mais um realce, tá certo?
trago mais aqui. Deixa eu ler aqui. Oi, Deise. Neide, o que eu tenho está lá no Telegram, tá? O que eu tenho disponibilizado de riscos está no Telegram. Mesmo sendo um risco para visita, para toalha de lavabo, você pode colocar uma outra flor e fazer para toalha de rosto. Específico só para toalha de rosto eu não tenho. Nem projetos à venda eu faço só rosto, difícil. Dá uma olhadinha lá, tem alguns que dá para do visita você faz, da toalha de lavabo você faz de rosto, faz de banho. Olha, eu tô colocando um pouquinho mais de vermelho com um pouquinho de vinho. Vou trabalhando um pouco mais escuro. Viro o pincel. Ficando um pouquinho mais escuro, vai sobressaindo mais, mesmo colocando um tom escuro, tem que deixar a pintura leve, tá? Não pesa muito a mão, não, para que não fique feio. Aí eu vou vir nesta parte aqui. Com escuro. Venho novamente. Cantinho, tô usando canto do pincel. E vou trabalhando. O vinho é mínimo, é mais o vermelho do que o vinho, o próprio vermelho. Vou vir nesta parte aqui, principalmente na parte de baixo, aqui onde tem a dobra, para escurecer. Se veio muito vinho, tira ali no paninho, põe um pouquinho mais de vermelho profundo e vem puxando. Aí nós vamos aqui para esta, a mesma coisa. Vou trabalhar os escuros, que é o vermelho junto com um pouco de vinho. Vou abaixo da dobra, da pétala dobrada. Coloco a tinta. Aproveito e coloco já aqui, porque o pincel tem uma carga boa, tá pra gente trabalhar. Lavo o pincel, vou vir esfumando.
Não posso escurecer muito aqui, porque eu tenho essa partezinha aqui pra fazer, ó. Porque eu tenho uma dobra aqui. Lavo o pincel. Vou fazer a dobrinha. Vou evidenciar mais um pouco essa dobra. Eu vou pegar um pouquinho de branco junto com palha. E vou fazer. Uma partezinha da dobra. Vai sumindo, porque é normal. A tinta absorve, o tecido absorve a tinta e a gente precisa retocar. Todo o trabalho tem que ser retocado para ficar bem feito. Secou, retoca, volta novamente, faz um acabamento bem bonito. Surpreenda seus clientes, para quem vende, alunas, né? Então vocês têm que ter um capricho na hora de trabalhar uma pintura em tecido. A gente tem que pensar que a gente está vendendo aquilo que a gente gostaria de comprar. Então faça exatamente aquilo que você olharia e falava: nossa, eu quero, que lindo. Então, a gente precisa fazer uma coisa pra gente, pra agradar os outros. Um pouquinho de claro. Oi, Celinha. Tá? Aí fica desta forma. Vou colocar um tiquinho do escuro aqui, ó, agora, nessa partezinha. Pouca coisa. Se vir muito vinho, tira o excesso, volta com o vermelho. O vermelho que eu estou usando é vermelho profundo, uma das cores que eu uso bastante, vermelho profundo. Aí agora nós podemos fazer uma gota. Vamos pegar a cor vinho com o vermelho. Eu vou fazer próximo aqui a sombra, então a gente vai trabalhar vinho com o vermelho. Para iluminar aqui a parte da onde vai sair o branquinho, eu venho com um pouquinho de rosê. Passo rosê primeiro, em seguida venho com branco. Vou aqui na meia-lua, na parte oposta do escuro. E o brilho. Beijo, Ilka. Oi, Eliane. Obrigada, Neide. Certo? Aí pode fazer mais gotas, né? Onde vocês queiram fazer gotas e assim vai. Vamos trabalhar essa folha super rapidinho aqui, porque são duas só. Aí, eu vou pegar agora um pincel lixado, tá? Esse aqui é um pincel da Tigre, 151, número 10. E também tem o da Condor, 456, número 10 também. Vou aproveitar essa cor que ficou aqui, o próprio palha, e vou usar o verde. Vamos ver, vou pegar o verde grama. Vou misturar aqui. Colocar mais um pouquinho de aquarela.
deixar a tinta mais aguadinha e clara, mais clara do que vem aqui, tá vendo? Tá mais clara porque tem palha embaixo. Aí eu vou vir com essa partezinha, ó, bem rentezinho, aqui na parte mais clara, já trabalho esse verde. Vem até aqui, cuidado com a toalha, senão eu tô empolgando aqui, não tampei a toalha. Ó, não cobri essa parte. Sempre eu coloco fita crepe aqui com papel para que não puxe a felpa e proteja a toalha. Esqueci hoje, ó. Só tenho um cuidadinho aqui, tá? Fiz essa parte clara, eu vou vir com verde oliva. Em seguida, eu venho com verde oliva, antes de secar esse aqui. Um pouquinho do verde pinheiro. Maria Helena, obrigada. Cláudia Santana, olá. Neide, é quase 40 anos pintando, Neide. Praticamente todo dia. Criei minhas três filhas pintando. Incansavelmente pintando. Pinto bastante até hoje. Pinto todos os dias, praticamente. Aí, aqui agora eu vou escurecer, tá? Abaixo da dobra. Reserva aqui, vamos para outra. Enquanto vai secando um pouquinho, a gente vai para essa daqui. Porque para fazer o escuro, a gente precisa um pincel mais chato, um pincelzinho. Pincel chato é pincel assim, tá? Chatinha a ponta, ó. Ele é um pincel considerado chamado pincel chato. Quando vocês comprarem, entrarem em algum site para comprar isso. Pincel chato. Vou trabalhar na oposto. Aqui vai ser mais claro. A pintura é persistência, observação e paciência. Tem que ter esses requisitos. Tendo esses requisitos, gostar, né? Que é difícil, quem vai pintar não gosta de pintar. Então, já gosta. Então, se você tem paciência, observação e perseverança, não tem como dar errado, não. Eu fiz essa parte. Agora, nos detalhes mais fininhos, que nem dobra, essas coisas, volto com o meu pincel 421. Pego os dois verdes, que eu tô usando o oliva e o verde pinheiro juntos no pincel. Vou acertando a folha para que não fique com rebarbas, que fique feio. Tem que deixar uma pintura bem lisinha, bem certinha. A dobra da folha que está por fora. E a dobra que está por cima. Ali eu vou completar com claro. Fiz isso. Vou acabar de preencher esse cantinho aqui com clarinho. Vou pegar um pouquinho de sépia. Um pouquinho de pântano para fazer a parte escura e sombrear o 3D da nossa peça aqui. Pego os dois juntos no pincel novamente.
verde pântano com o sépia. Vou colocar um pouquinho de aquarela silk para que a minha tinta deslize melhor. Vou fazer uma meia lua acompanhando a tulipa para esse 3D. Ó, vai ficar uma sombra da tulipa na folha. E aqui a gente acerta. Lavei o pincel, vou suavizar. Suavizei. Volto novamente com esse tom escuro. Eu vou vir aqui da base, pegando o sépia mais o verde pântano. Novamente, deixo a minha dobra um pouquinho mais escura. E aqui dentro, certo? Vou para outra, os mesmos tons de verde com sépia. Oi, Rita! Boa noite! Vou escurecer da base para cima. Trabalho o meio da folha. Faço uma sombra na dobra, no lado oposto. Um lado é claro, o outro lado precisa ser escuro. Suavizo. Fiz isso. Vou pegar um tiquinho do azul, um azul, pode ser o turquesa. Deixa eu pôr o celular aqui para carregar, senão a bateria vai acabar. Não, não vou pôr não, tô com medo do... Deixa eu vou pôr, peraí. Vamos ver se não dá pau aqui. Vou pegar um pouquinho do azul, esse azul aqui é o turquesa, tá? E nós vamos dar uma iluminada nessa folha. Eu vou pegar um pouquinho do verde pistache, um pouquinho do azul, um tiquinho do branco. Vou fazer essa mistura. Oi, Lucinéia. E vou trabalhar uma parte clara dessa folha agora, fazendo luz, ó. Esse tom é único. Azul, que é o turquesa, pistache e um tico do branco. Não tira a sombra aqui debaixo da tulipa, tá? Vem suavizando. Vou vir nessa outra partezinha aqui. Ilumino a minha folha, na parte da onde tem o verde grama. Vou na dobrinha da folha, colocar um pouquinho mais de branco e vou fazer a dobra. Pega o branco puro e a gente vai fazer uma luz. Tira o excesso, não deixa assim paradinho, vocês vão sempre com um pincel bem levezinho fazer um degradê e deixando uma luz aparecendo, ó. Volto aqui, tiro o peso do branco, mas deixando essa luz aparecendo.
certo? Aí, nós vamos fazer o cabo. Eu vou pegar um pouquinho de sépia, um pouquinho do verde pinheiro. Vou vir aqui na base. Puxo. Vou novamente do lado oposto. Oi, Ana Cláudia. Puxo. Deixei essa parte do meio sem tinta praticamente. Vou entrar com um pouquinho do verde pistache, com um pouquinho do verde grama, que é as cores da folha. Trabalho o meio. Fiz isso. Venho com branco e faço a parte da luz em cima desses verdes aqui. Todo trabalho precisa retoque. Então, quando seca, a gente vai refazer em algumas partes, um pouquinho mais de verde, um pouquinho mais de luz. E assim a gente vai trabalhando, deixando a pintura bem lindinha, certo? Sem pressa, pessoal, sem pressa. Pego só um pouquinho do verde pântano, que ele é um tom mais escuro. Vou aqui abaixo do caule, vou dar uma leve escurecida. Pegar um tiquinho do amarelo, que é o amarelo canário que eu usei, né? Aqui. Vou refletir só um pouquinho aqui nessa parte do cabinho. Pontinha do pincel branco. Quando secar, a gente refaz. Mais bonito ainda. Tá bom? Nós podemos fazer um acabamento com folhas em segundo plano. A gente pode usar. Ó. Vou pegar aqui, vou usar diluente agora. Pego um pouquinho de diluente. Pego sépia. Trabalho bem o sépia aqui. Vou pegar um tiquinho do vermelho profundo. Vou misturar aqui um pouquinho do vermelho profundo. Faço a tinta mais transparente, tá? Saio desse tom do sépia pesado. Ele vai ficar mais transparentezinho, porque o clareador, desculpem, o diluente, usando duas ou três a mais do que a tinta, ele fica transparente. Se usar meio a meio, não. Aí, vocês podem vir fazendo uma folhinha aqui atrás, em segundo plano. Podem fazer uma outra saindo daqui. Ainda pode fazer uma aqui, ó. Para preencher mais os espaços aqui, ó.
Aí, se ela vem aqui, ela tem que ter um acabamento, né? Vamos trabalhar aqui. E a gente pode trazer ela ou aqui para cima ou aqui de lado, como se ela tivesse uma curva, ó. Então, a gente vai curvar ela aqui bem levezinho para dar um acabamentinho nela. Então, a gente vai vir aqui, pode engrossar um pouquinho mais e pronto. A gente coloca mais uma folha aqui, certo? Agora, eu vou fazer o que eu fiz na outra lá, que eu tinha, que saiu a live de lá, né? Eu vou pegar esse stencil aqui, ó, a referência dele. Eu já até falei a referência dele, que ele tá sem referência aqui pra mim, mas ele é um medalhão. Ele é bem legalzinho. Na hora que eu postar lá no Instagram, no Telegram, eu coloco, tá? Teria que estar limpinho. Ele não tá, mas vou trabalhar assim mesmo. Aí eu vou colocar ele aqui. Eu vou posicionar ele de uma forma que fique no meinho aqui da. Tirando essa parte da tulipa, vou usar esta parte aqui, tá? A gente vê aqui a parte de cima, superior e acabando aqui, ó. Ó. Já usei ele um monte. Limpo meus stencils com sabão em pó. Coloco de molho no sabão em pó. Sai super fácil. Pincel seco, levemente só hidratado. O pincel hidratado é aquele que você pinga uma gotinha de água aqui na palma da mão. E depois, ó, vou mostrar pra vocês. Deixa eu pegar esse aqui. Ó. Hidratar o pincel não é encharcar ele de água. Você põe uma gotinha aqui. E trabalha, ele tá duro na hora que eu coloco aqui. Na hora que você coloca essa gotinha de água, ele já fica maleável, já pronto para trabalhar. Então, ele tá hidratado, tá bom? Não pode ter água, porque senão expande por baixo do próprio estêncil. Como eu vou usar um pouquinho do diluente que tá aqui do sépia, aí ele vai espalhar muito fácil. Eu vou trabalhar assim. Vou pegar um pouquinho do siena. Siena natural. Pega um pouquinho desse sépia aqui, ó. Pouquinho. Quando vai trabalhar com estêncil, não pode ter excesso de tinta no pincel. Aí vocês vêm. Tiram uma vez no paninho, tá? Dá uma apertadinha. Aí vocês vão vir pro estêncil, ó. Eu gosto de trabalhar em movimentos circulares e curtos. Vou entrar aqui nessa parte. Deixa eu colocar um pouquinho do mais claro. Vou pegar um pouquinho do mais claro, que é o palha que tá ali. E vou trazer clareando um pouquinho mais aqui. Misturei o palha nesse siena e sépia. E vou trazendo. Eu vou trazendo mais claro ainda. Deixo aqui mais escuro e vou fazendo um degradezinho mais claro. Então, eu coloco palha da própria mistura que eu fiz ali no comecinho. E vou fazendo. Chegou aqui na base, eu volto com um pouquinho do escuro e trago pro claro. A gente pode pegar o claro novamente. Obrigada, amor. A Célia diz que a referência é STXX, STXX250. Obrigada, Célia. Cabeça assim, eu não vou lembrar nunca. Ó. Venho por dentro só um pouquinho. Pego um tiquinho de sépia puro. Vou vir aqui no meio. Então, STXX250, tá, pessoal? Da Litoarte. Eu só trabalho com estêncil da Litoarte.
Tudo que vocês veem meu aqui de stencil é LitoArt. Ó, aí fica dessa forma. Aqui você pode colocar, tirar essa folha, colocar uma inicial, se for uma pessoa que você quer presentear. Logo chega o dia das mães, pode colocar um Mzinho aqui, pode escrever mãe, tal. E ó, aí eu vou aproveitar aqui essas cores que eu tenho, vou pegar uma fita. Vou pôr nesta parte que eu vou fazer uma sombra levezinha aqui atrás, pra combinar no contexto aqui. Eu ponho a fita pra que não manche minha toalha, né? Não pegue na parte que eu não quero. Aí eu vou vir com mostarda. Um pouquinho de mostarda. Peraí, deixa eu pegar o diluente novamente. Sempre diluente, tá? Pra fazer sombra. Mostarda e diluente no pincel pituá. Sempre comece da base de fora, porque se ficar um excesso, ficar forte, vai ficar lá no canto, ó. Vou virar assim pra ficar mais fácil, minha mão não ficar na frente, tá bom? Ó, vocês vão vir aqui do canto e vão trabalhando pra dentro. Pego mais diluente, sem pegar mais tinta. E vou trabalhando, esfumando, ó. Pode pegar aqui na folha, sem problema algum. Se quiser fazer antes também, sem problema. Mas como tá sequinho, já não vai mais manchar. Por quê? Tá seco, o verde não vai passar. E também não vai pegar mais aqui, nessa parte da flor, ó. Se por acaso pegar algum pedacinho, vocês vêm e retoquem, tá? E vou parar aqui, ó. Vou suavizando, pus um pouquinho de palha, vou suavizando. E fiz essa sombra. Aí, vou no cantinho, lá no cantinho. Pego sépia. E vou escurecer. Ele vai ficar bem parecido com o brasão aqui que a gente colocou no meio, tá? Trabalha, espalha. Tira o excesso no paninho. Vai espalhando, ó. Vai terminando num degradê. Aí vai ficar desta forma, tá? Aí tira a fita. Normalmente eu coloco um papel sulfite também para que não puxe isso aqui, tá vendo? Eu coloco sulfite aqui e depois eu coloco a fita. Aí eu não corro o risco de puxar a felpa. E assim nosso trabalho fica pronto, certo? Acabou tudo, eu vou voltar com uma luz posta nessa parte para que ele dê um brilho a mais nessa parte. Só colocar um branquinho, ó. E aí, nossa tulipa fica pronta, pessoal. Você quiser aumentar, né?
Vou mostrar as toalhas que eu estou dando o curso agora, tá bom? Fiquem aí. Esse trabalho aqui, esse risco, vai para dentro desse curso que eu tô fazendo só para toalhas. Como os outros 5 também que eu vou pegar para vocês verem, vão tudo para lá pro curso. Lá dentro do curso, o gratuito vai o risco pro lavabo, né? Que vai estar lá no Telegram. Dentro do curso para as minhas alunas, eu vou fazer a de rosto. Um risco para de rosto, tá? Que é um bônus para as meninas que estão comigo desde o início. Eu estou fazendo live praticamente um mês lá dentro do curso, porque são 10 jogos para toalhas. Estou no nono, né, meninas? Estou no nono trabalho, estou quase finalizando. Vou pegar para vocês verem rapidinho. Deixa eu fechar as tintas para não manchar as minhas toalhas. Se manchar aqui, eu fico triste. Então, eu tenho esse trabalho nessa cor branca e nessa aqui também, ó. Tá? O branco realça mais sempre, né? O branco tem um realce, um brilho diferenciado. Mas dá pra pintar em toalha verde, em toalha azul, amarelinha, tá? Peraí que eu vou pegar aqui as toalhas, só um minutinho, pessoal. São muitas, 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 muitas toalhas. Vou mostrar aqui para vocês. No conteúdo gratuito, a gente tem. No conteúdo gratuito, a gente tem essa aqui, feita live lá no meu Instagram. Todas as lives feitas em aberto, eu deixo os riscos no meu Telegram. Ah, o link tá lá na minha bio, no Instagram, tá bom? O Telegram, Admin, é só entrar no meu Instagram e lá na bio, onde tem a minha foto, porque não tem, tem link, você entra pelo link. Se for pra entrar pelo nome, você vai entrar onde não tem os riscos, entendeu? Vai lá no link. Tá abaixo da minha foto, escrito link, vai ter o Telegram. Essa aqui foi feito lá no Instagram, segue lá no Instagram que vocês vão ter bastante coisa também de conteúdo. Esse também está no Instagram. Este também foi dada aula gratuita, os riscos já estão no Telegram, só falta a tulipa de hoje. Este também. E esse aqui foi a última que eu fiz. Ó. Essa foi a última que eu fiz. Então, esses são os conteúdos gratuitos que estão com os riscos no Telegram. Beleza? Então, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 com a tulipa. Agora, eu vou mostrar o conteúdo do curso. Do curso. O curso, pessoal, são 10 trabalhos para toalhas, eu faço o jogo, eu pinto a de banho. A próxima live só depois agora, Rodrigo. Eu pinto a de banho aqui fora e levo para as meninas a de rosto e vou explicando. Temos girassóis com borboletas, ó, esse aqui é banho, tá? Eu coloquei um extenso aqui, deixa eu pôr para cá. Eu tô em pé aqui. Ó, esse aqui é um. Esse daqui, outro. Brinco de princesa, na toalha lilás. Esse é o segundo. Tenho esse daqui, que é a minha paixão, que são as orquídeas. É a flor que eu mais gosto.
na toalha amarela. São tudo toalhas da Deller, tá? Temos crisântemos no, na toalha vermelha. Ó. Temos toalha preta com cerejeira. Aí tem ninho, que eu ensinei o ninho. E tem passarinho na de banho, tá? Que é um conjunto. Temos também... magnólia, ó, a magnólia, tem a banho, eu posto banho e rosto, tá, pessoal? Isso aqui é a rosto da, nosso cachorrinho, misericórdia. Tem rosas, claro que não pode faltar a rosa, ó. Isso aqui é uma rosa mais semi-realista, tá? E vai ter outra rosa cortência, que já é porcelanizada, certo? Temos também amarilis, lindeza também, que eu já amo de paixão. Então, pessoal, são todas essas e eu estou fazendo amor perfeito. Cadê meu amor perfeito? Tá aqui, peraí. A live dentro do grupo hoje começou com o amor perfeito, ó. Eu já fiz a amarela e vou explicar essa outra cor aqui, tá? Então, amor perfeito é a nona aula. São rosto, meu amor. Banho e rosto. As aulas são banho e rosto. E a última toalha... será no tom azul... as meninas lá já sabem que eu vou fazer no tom azul, que é no tom azul que eu vou fazer rosa com hortênsia. Que essas são as rosas porcelanizadas, é um trabalho porcelanizado. Aí eu finalizo, tá bom? Então, assim, são lives feitas dentro desse grupo que eu deixo todas salvas. Já estão salvas na realidade. Os riscos ficam lá dentro. Na parte do arquivo, em PDF e guia de cores. E também deixo em digitalizados para quem queira pegar digitalizado, tá? Todas elas têm videoaulas, todas elas têm um explicadinho, passo a passo, quem é minha aluna tá aqui, sabe, me acompanham, tá tudo bem, muito bem explicado. Eu tento fazer o máximo, máximo, máximo para que não fique dúvida para vocês. E melhor de tudo, gente, é o valor. Porque eu vendo um projeto a R$ 15 cada, que vai risco, guia de cores, e não tem vídeo. Que é projeto. Projeto não tem vídeo. Tá R$ 129,90 com essas 10 aulas. Tá faltando só eu terminar o amor perfeito, mais a toalha azul. E além disso... essas que eu fiz, mostrei para vocês 6 bônus com a toalhinha de visita, que eu vou deixar o risco para uma toalha de rosto lá, tá? Então, o valor R$ 129,90. Eu tenho Pix, conta Bradesco, e vocês podem pagar no cartão se vocês tiverem o app do Mercado Pago ou do PicPay. Tem um pequeno juros, aí vocês podem até dividir. Aí fica por conta de vocês. Eu passo o link a vocês e vocês vão e pagam também pelo cartão. Obrigada, Silvia, a Ivanete, a Maria de Lourdes, a Célia, que são alunas já vêm de alunas e alunas de outros cursos, tá bom? E é isso que eu tenho que passar para vocês. Quem quiser fazer aula, pode me chamar no Ana Maria Lopes também, uma aluna muito linda. Quem quiser fazer, Ana Maria de Portugal consegue fazer aula, porque eu também tenho PayPal para quem é de fora. Eu faço, peço o pedido pelo PayPal. Vocês precisam ter o PayPal, tá? E é isso. Meu WhatsApp,
Deixa eu colocar aqui, para quem queira entrar em contato, deixa eu colocar aqui num papelzinho. Eu vou deixar marcadinho aqui, tá? E depois eu deixo também na descrição. Eu vou colocar na descrição. Mas para quem queira agora, eu vou deixar aqui certinho. Eu moro... É vitalício, Aurélia. O curso é vitalício. Eu, como eu disse a vocês, eu trabalho no Face já há 6 anos, né? Com cursos. Nunca tive problema. E eu não tiro os vídeos. Eles ficam lá para que vocês possam... 11, né? Que eu moro em São Paulo. 30 97 47 30, tá certo? Rose Ferreira, quem quiser entrar em contato, e o meu Instagram eu deixei aqui também na descrição e vou deixar o número do WhatsApp para quem queira, tá bom? Muito obrigada pela companhia. Depois tem mais flores. Ainda não acabou o curso, eu volto para fazer mais uma para vocês, tá bom? Um grande beijo. Quem não tem Instagram, eu tô tentando passar os vídeos pro YouTube, o que eu fiz lá no Insta. E quem tem Instagram, segue lá, que tem conteúdo bom lá. Faço trabalhos com stencil, faço trabalho à mão livre, e assim nós vamos colorindo o mundo. Um beijo, obrigada, fiquem com Deus e até a próxima, se assim Deus permitir. Beijo!